O pai dela a entregou ao homem da montanha como castigo por estar grávida. Ela não imaginava o que ele faria com ela. Chuva cortando o telhado, a faca brilhando no escuro e a barriga de Aurora endurecendo na hora errada. Do lado de fora, homens armados e um coronel querendo a água da serra. Do lado de dentro, o grito de um parto prestes a acontecer. O pai dela, tremendo. O homem da montanha, feito sentinela. E uma carta antiga que pode virar à noite. Você acha que foi castigo? Espere ouvir o que aconteceu quando a porta abriu. A trovoada vinha em tiras, cortando o céu feito lâmina. Na casa de Taipa, a lamparina tremia. Aurora respirava curto, uma mão na madeira da cama, a outra buscando o terço de Dona Zefinha. A barriga, dura como pedra de rio, avisava. O menino queria nascer ali, naquela hora, com a serra em guerra. Do lado de fora, a voz de homem se espalhava no terreiro. Abre a porta, Bento, a vereda é do coronel. O cachorro sabiá rosnou baixo, rabo entre as pernas mais firme. Bento das Pedras, o homem da montanha, não levantou o tom. Pôs-se entre a porta e o mundo, corpo plantado. O olho azul dele, quase cinza na escuridão, parecia saber o caminho do perigo. Aqui tem mulher em trabalho de parto, falou sem tremer. Quem cruzar esse umbral carrega esse pecado nas costas. O vento trouxe cheiro de querosene apagado. Alguém lembraria depois que aquela noite tinha o cheiro do medo tentando virar dono. Aurora apertou os dentes. Outra contração. Dona Zefinha encostou na testa dela um pano de alfazema. Respira. Filha, tu é rio. Pedra é o que tá lá fora. Seu Olegário, o pai, segurava a espingarda antiga, a mesma que ele jurou nunca mais usar. Os dedos, duros de vender fiado a vida toda, agora tremiam como galho de juazeiro no temporal. Olhou para Bento por um segundo que coube uma vida. Se eles entrarem, não entram. Bento cortou seco. Hoje não. As abelhas recolhidas faziam um zumbido de reza no canto do alpendre. O som parecia acalmar a madeira. O sacolejo do céu, não. De repente, passos pesados amassaram o barro. A sombra de 3 homens encostou na cerca. Um deles pulou. Outro cortou o arame com alicate. Estalo fino que doeu no ouvido de Sabiá. Volta, criatura! Gritou Olegário, e a voz veio com um passado que ninguém ali esperava. Tem criança chegando. Aurora ouviu as vozes como quem ouve o mar quando está dentro d'água. Dona Zefinha mandou ela ficar de lado, afagar a barriga, soltar o quadril. O bebê respondeu com um chute valente. Ele é teimoso, a parteira sorriu. Puxou a mãe. Um vulto se destacou no escuro. Damião, o filho do coronel, faca de cabo claro na mão. A mesma faca que dias antes alguém fincara no portão. Acerou o corpo como quem mede a coragem no tamanho da lâmina. Abre, Bento, a vereda é nossa, a menina desce comigo. Bento deu um passo, era mais alto que a porta. A vereda é de quem cuida, a vida dela, só dela. Daqui, ninguém arranca. Antes do primeiro tiro pro alto caiu outra contração, funda, cavando o chão. Aurora gemeu, mas o gemido veio junto com uma lembrança. A fotografia antiga achada no baú, 4 sorrisos numa festa de São José e uma letra no verso que mudaria tudo quando fosse lida. A carta estava na mesa, amarelada, esperando. Minha filha, dizia a primeira linha. Zefinha, Aurora sussurrou. A carta. Depois, meu bem. Agora é tu e Deus. O primeiro estampido assustou as galinhas no terreiro do vizinho, lá embaixo. O segundo veio mais perto, mordendo o poste do alpendre. Olegário respondeu, mirando o céu, que homem de vergonha não aponta arma para peito de vizinho, nem que o vizinho venha de mandado. Raimundinho! Ele gritou para um dos capangas, reconhecendo a sombra pelo jeito de andar. Eu conheci teu pai. Tu não vai atravessar uma porta com mãe parindo. O rapaz hesitou. Damião não.
Avançou, a faca à frente. Bento não correu. Esperou o corte vir, desviou um passo e torceu o punho de Damião de um jeito aprendido com madeira dura. Quando a tábua quer rachar, tem canto certo de pegar. A faca caiu no chão batido, brilho bobo perto de tanta noite. Vaza, Bento disse, manso como ameaça grande. Um clarão relampejou o rosto de Aderbal, o coronel, parado mais atrás. Postura de varanda. Olho de dono que não molha nem com chuva. Tenho papel assinado, falou voz lisa. A nascente é minha. E eu tenho carta de quem guardou água com amor, respondeu uma voz de dentro, mais forte que a dor. Era a Aurora, suada, bonita de coragem. Quando o padre chegar, lê na minha frente. Como se fosse chamado por nome, o padre Anselmo apareceu no portão, molhado até os ossos, rosário na mão. O povo do sertão acredita em 3 coisas sem perguntar: reza de velha, choro de recém-nascido e trovão de Deus. 2 já estavam ali. Faltava o choro. Damião recuou um passo, o orgulho rachando. Aderbal puxou o filho pelo ombro, não por compaixão, por cálculo. A serra fica pro amanhecer, decretou. E se esse menino nascer, melhor que nasça sem pecado de sangue ao redor. Silêncio de faca guardada. Só a chuva e o coração batendo nos ouvidos. Bento deslizou os olhos pela sala. A carta em cima da mesa, o mapa com o risco azul da vereda. Olegário limpou o suor do queixo, que não era suor só. Era água velha saindo. Dona Zefinha ajeitou o lençol, o pano limpo, o corpo de Aurora no ponto. Agora, minha filha, quando vier, deixa vir. Veio. E o mundo coube num grito que trouxe junto a certeza. Havia mais força naquela casa do que em qualquer papel. O choro explodiu, bonito, afinado com o trovão. Sabiá latiu como se entendesse. Bento fechou os olhos um segundo, agradecendo sem palavra. Olegário desabou no banco, mão no peito, soluço de quem perde o medo de si. O padre fez o sinal da cruz no ar. Aderbal baixou a vista. Damião mordeu a raiva. O bebê no colo de Zefinha respirou como quem bebe água de nascente, sem pressa, inteiro. Saúde e benção, murmurou a parteira emocionada. O nome depois, o mundo primeiro. E foi aí, exatamente aí, que 3 batidas secas soaram no terreiro, como quem vem exigir o preço do milagre. A porta arranhou de leve. Polícia, disse uma voz preguiçosa e perigosa. Abrir para averiguar o distúrbio. Bento olhou para a carta. Aurora para o filho, Olegário para a espingarda que não tinha mais função naquela hora. Do lado de fora, botas esmagando barro. Do lado de dentro, uma verdade esperando ser lida. Entre a lei de papel e a lei da vida, alguém ia ter que escolher. A batida de bota no barro veio com voz de sono e autoridade torta. Polícia. Abrir para averiguação, o sargento gritou, puxando sílaba como quem boceja. Bento ficou de pé no vão da porta, ombro largo segurando a madeira como se fosse porta de igreja. O corpo dele dizia, ninguém passa, e o olhar dizia, se tentar, eu seguro no braço. Aqui tem recém-nascido e mãe em resguardo, avisou voz funda. Se entrar, tira o chapéu, fala baixo e pede licença. O sargento pigarreou, já arrependido de ter subido naquele tempo de lama. A chuva tinha virado chuvinha e o terreiro ainda sangrava os sulcos dos passos nervosos da noite. Aderbal e Damião tinham descido, mas o rastro de ameaça deles ainda pairava como poeira fina. Preciso ver o que houve, insistiu o sargento, tentando ajeitar o cinturão. Houve um parto e um recuo de gente que veio fazer besteira, respondeu Bento. Quer ver o estrago? Eu mostro do lado de fora. Aqui dentro, só quem cuida. Olegário, já com os olhos vermelhos de cansaço e culpa, encostou o cano da espingarda contra a parede e cruzou os braços, feito guarda de romaria. Faz o que o moço tá mandando, sargento. Hoje quem manda é a vida. Dona Zefinha saiu do quarto, cabelo preso no lenço, mãos lavadas, santo no bolso. O menino tá bem, a mãe tá melhor, não é hora de carimbo, é hora de silêncio.
O sargento entrou só um passo, tirou o chapéu e baixou a voz sem querer. Fez que observava as marcas de bala no poste, os vidros de mel ainda tremendo de leve no alpendre, o mapa aberto na mesa. E esse papel? É memória de água, disse Bento. E tem carta junto. Vai ser lida agora, com testemunha. O senhor fica e ouve, se tiver peito. Ele falou e já puxou a cadeira, firme, protetor até da cadeira, como se aquele gesto dissesse o que o peito dele não sacudia. Eu sustento o peso. A Aurora, pálida e bonita de coragem, ajeitou-se no catre com o bebê no colo, o cheiro de alfazema ainda enchendo a sala. Estava cansada, mas os olhos dela tinham a luz limpa que aparece em quem acabou de atravessar uma ponte que parecia impossível. Eu quero ouvir a voz da minha mãe, pediu, olhando para Bento. Ele assentiu, pegou o envelope como quem segura um passarinho. A carta começava torta, porque mão de gente forte treme quando escreve o que dói. Minha filha, se o mundo te botou na beirada, lembra, o que é teu é teu. Essa água aqui na serra foi achada por mim e por Bento, num ano de seca de rachar sola. Nós marcamos no mapa porque o povo precisa. Teu pai de registro, Olegário, é duro, mas não é ruim. Só tem medo de perder o pouco que juntou. Se um dia vier mandonismo dizendo que a água tem dono, mostra o risco azul e diz que Rosa e Bento dividiram o segredo com o povo. Bento limpou a garganta, mas a voz veio ainda mais firme, grave. Olegário, se tu tiver lendo, não me guarda raiva. Eu te quis bem a meu modo. Só não deixa a vergonha te fazer menor que tu é. E cuida da nossa menina. Se ela sofrer por homem, que seja só por amor. Se sofrer por castigo, que a montanha desminta. Olegário baixou a cabeça de um jeito que só quem é macho mesmo consegue. Sem vergonha de parecer fraco quando o certo é pedir perdão. Rosa sempre foi maior do que eu, murmurou. E eu, pequeno no orgulho. Bento continuou. Padre Anselmo, se for preciso, abençoe essa vereda como coisa de todos. Dona Zefinha, se lê, me dê razão com suas rezas de velha. E quem for meu amigo, lembre. Água parada dá bicho. Água dividida da vida. A sala ficou um instante sem barulho. Só o zumbido das abelhas dizendo amém, devagarinho. Tá dito, selou Bento, fechando a carta com a palma da mão, grande, de dedo grosso e cicatriz. E quem quiser brigar com isso, briga com a saudade de quem se foi. O sargento coçou a nuca. Em palavra de morto, a lei se endireita mais fácil do que em livrinho, disse, meio sério, meio querendo sair logo daquela enrascada. Eu posso registrar que essa vereda é comunitária, até que o juiz resolva. Mas o coronel grita mais que tu escreve, completou Bento, com um meio sorriso duro. Pois então vamos resolver no claro. Hoje à tarde, a gente desce a vereda com o padre, com a carta e com quem quiser ver. O senhor assina. E se eles aparecerem armados? O sargento testou. Bento puxou a respiração como quem mede vento. Eu fico na frente. Quem quiser passar por cima, que tente. O eu fico na frente entrou na parede, no teto, no peito de todo mundo. Era uma promessa. Era também aviso. Quando o sol inclinou, a procissão de vivos se formou. Padre Anselmo na frente, batina lavada na chuva da madrugada, rosário no peito. Dona Zefinha com uma sacolinha de ervas, vai que precisa benzer pedra. Olegário de chapéu baixo, olhos atentos. O sargento contrariado, mas indo, caderno de capa preta debaixo do braço. Aurora ficou em casa, como mandava o resguardo, mas com a carta dobrada de novo debaixo do travesseiro. Bento a cobriu com o olhar e com a fala. Tranca por dentro, qualquer coisa chama. Eu volto. Eu sei que volta. Ela respondeu. A mão nele um instante, toque curto, cheio de mundo. Ele assentiu. Era promessa e era verdade. Bento saiu primeiro, corpo abrindo caminho na mata como se as catingueiras reconhecessem o dono de respeito. Ombros largos, passo certo,
faca no cinto. O velho facão de cortar mandacaru atravessado nas costas. Não era gorjeta de valentia, era instinto de guardião. A vereda surgiu onde o lajedo fenda. Pedra cinza cortada de azul, água fina escorrendo, teimosa, pingando no poço escondido que Bento e Rosa tinham batizado de Olho de Santo. É bonita de doer, disse o padre. Água que canta baixinho, completou Zefinha, molhando os dedos e cruzando a testa. Tem respeito aqui. O sargento abriu o caderno. Vereda comunitária, uso de subsistência. Proibido desvio sem acordo da comunidade. Escreva também, Bento pediu, que tem carta de Rosa declarando intenção de partilha. Foi quando um estalo seco, diferente de galho, correu pela pedra. Bento ergueu o braço num reflexo. Parado. Um fio de couro disfarçado entre as folhas atravessava o chão. Armadilha de laço. Bento fincou o calcanhar de volta e segurou o corpo do padre, que ia avançando sem ver. O laço fechou no vazio, arremessando poeira. Covardia! Rosnou Olegário, o sangue subindo. Tocaram aqui de madrugada, avaliou Bento, joelho no chão, olhos farejando pegada. Pipearam o poço. Olha o brilho. A água, que deveria ser cristalina, tinha um fio de óleo queimado riscando a superfície. Quase nada, mas suficiente para enojar. Querem fazer parecer água ruim, disse Bento, a raiva dele vindo limpa, sem grito, para vender a água boa, lá de baixo, com o cano do coronel. Isso é crime. O sargento se endireitou, agora com coragem que livro não dá, mas vergonha dá. Eu vi, eu assino. Bento tirou o facão, entrou no lajedo com passo que conhecia cada pedra e desobstruiu a boca da vereda, lavando, cavando, criando um desvio miúdo para limpar o poço. Mão de homem que sabe que força não é porrada, é precisão. A água não tem culpa, falou. A gente tira a sujeira e ela volta. Enquanto ele trabalhava, uma voz veio do mato, áspera. Mexe mais para ver, homem da montanha. Quero ver se essa tua coragem aguenta chumbo. Bento não olhou para a voz. Olhou para o reflexo. O sol denunciou a ponta da arma. Damião, disse sem tremer. Tava no teu tamanho fazer armadilha, era? A vereda é do meu pai, berrou o rapaz nervoso, respirando errado. Se não for na palavra, é na marra. A marra tua é fraca, Bento respondeu, virando só o suficiente para pôr o corpo entre a boca da água e os outros. Mas vem ver de perto que coragem de homem se mede na sombra do que protege. Damião não veio de perto. Veio de atirar de longe, 2 tiros secos que estouraram pedra e levantaram chuva de grão. O padre caiu de joelhos por instinto. Zefinha puxou o sargento pela gola, Olegário deu 2 passos e se colocou ao lado de Bento, ombro com ombro. Vamos ver quem tem medo, disse o velho sem som de velho. Baixa, padre! Bento ordenou mais firme que grosso. Ninguém recua. A voz de Aderbal cortou por cima, calculada. Baixa a arma, Damião. Deixa eles de teatro. Amanhã eu trago o engenheiro, trago o papel, trago o prefeito. Traz, que eu trago o povo, Bento respondeu, e a carta vai na frente. O sargento suado levantou o caderno como quem levanta escudo. Eu assino hoje que isso aqui é de uso comum. Se o senhor quiser brigar, brigue com o juiz. Aqui tem testemunha e tem fé. Fé não enche cano, ironizou Aderbal, mas a voz já não tinha a arrogância da noite. Enche sim, intrometeu-se padre Anselmo, batendo com o rosário na pedra. Enche de gente, e gente é o que vocês têm que aprender a respeitar. Damião engatilhou de novo, desacreditando de tudo. Bento deu 2 passos para frente, peito aberto, facão ao lado. Não em pose de ataque, em pose de muro. Se atirar, atira em mim, falou grave. Mas não mira para a água não tem culpa. E se me derrubar, levanta mais 10 no meu lugar. Homem que protege vira montanha. Foi num silêncio pesado que Aderbal puxou o braço do filho, como quem doma cavalo por cansaço. Chega por hoje.
O sol tá descendo e eu não gosto de perder de público. Amanhã a gente conversa. Não tem conversa com ladrão de água, Damião esperneou. Cala a boca, o pai cortou. E foram embora, a raiva ficando no rastro. Bento guardou o facão, ainda com os olhos varrendo as sombras. Depois, ajoelhou na beira da nascente, mergulhou as mãos e cheirou. Já limpou, disse baixinho. É coisa viva. Zefinha molhou a ponta do dedo e benzeu a boca do olho de santo. Quem vier com maldade, que se perca nos lajedos. Quem vier de sede, que ache caminho. O sargento rabiscou firme, letra feia, mas firme. Olegário respirou como quem tirou uma pedra de dentro do peito. Tu foi um cabra, Bento, disse, sincero, sem sombra de inveja. Eu fiz o que precisa, Bento respondeu, mirando a trilha de volta, instinto gritando que paz de fim de tarde às vezes é só disfarce. Na casa, Aurora escutou cada passo chegando, como se os pés de Bento falassem com o chão. Quando ele entrou, o alpendre pareceu ficar menor de tanta força que vinha junto. Voltou. Ela sorriu, cansada e inteira. Sempre, ele disse, encostando o chapéu no gancho e vindo até a beira da cama, o olhar primeiro no bebê, depois nela. A água tá limpa, o padre viu. O sargento assinou. Amanhã é dia de gritar no claro. E hoje é noite de calar manso, Dona Zefinha decretou, tirando o caldo do fogo. O menino mama e dorme. A mãe come e descansa. O homem da montanha guarda. Bento assentiu, pegou a cadeira e puxou para o lado da janela. Ficou de sentinela, ombro quadrado, mão perto da faca, ouvido no mato. Sabiá deitou ao lado do pé dele, como sentinela menor. O mundo dormiu em pedaços. Aurora, em resguardo, Olegário rendido no banco, Zefinha cochilando com Rosário, o sargento lá na venda contando história para ver se criava coragem para o dia seguinte. A meia-noite caiu com canto de coruja. O vento girou. Bento, que não precisava de barulho para acordar, sentiu a mudança de ar. Cheiro de couro molhado e fumo barato. Levantou sem raspar a cadeira no chão. A sombra correu rente à cerca e uma outra mais miúda se enfiou debaixo do alpendre. Ele saiu silencioso, facão na mão, e o corpo todo do tamanho certo para o perigo. A noite abriu uma fresta e mostrou. Não era capanga. Era um menino magro, descalço, com uma carta torta no bolso da camisa e medo nos olhos. Não atira, moço, sussurrou o pequeno. Vim avisar. Eles vão mexer no cano grande lá embaixo antes do amanhecer. Vão secar a vereda por baixo da terra. Mandaram eu trazer recado para o sargento, mas se eu for, me pegam. Bento abaixou o facão, o instinto trocando de marcha. Do combate pro abrigo. Como é teu nome? Zeca. Tu comeu? O menino negou com a cabeça. Bento puxou o resto de cuscuz, botou na mão dele, fez ele sentar no degrau e engolir devagar. Depois tirou do bolso um pedaço de carvão e riscou no chão um traço, 2 desvios, um círculo. Me mostra onde é esse cano. Tu sabe? Zeca apontou com o dedo sujo, certeiro. Aqui, no pé da pedra grande que parece cabeça de boi. Eles vão abrir a torneira de madrugada para quando o povo chegar ficar só lama. Bento olhou para a janela, viu Aurora dormindo com o menino no peito, viu Olegário roncando pequeno, viu Zefinha com a boca entreaberta rezando em sonho. Olhou de volta para o Zeca, mirou o escuro da serra, mediu a distância no corpo. Se eu não for, eles matam a água. Se eu for, eu volto. Ele firmou o facão no cinturão, pegou o chapéu, vestiu a coragem como quem veste a pele. Sabiá, fica, guarda. O cachorro choramingou, mas obedeceu. Bento passou a mão na cabeleira do menino. Tu vem comigo, eu te levo até o pé da vereda e te deixo na casa de Dona Zefinha velha lá na Baixada. Ninguém te toca lá. Tá bom, Zeca respondeu, segurando o cuscuz como se fosse tesouro. Antes de sair, Bento encostou a testa na ombreira da porta.
Não rezou alto, mas quem conhece reconheceu o gesto. Eu volto, disse baixinho. Pro quarto, pra casa, pra mulher que dormia e pro filho que respirava. E foi. O mato abriu caminho só o necessário. O céu mordeu de novo um raio distante. No peito da serra, um brilho de metal se acendeu onde não devia. Quem espreitava atrás da pedra acendeu o pavio curto, seguro de que ninguém viria àquela hora. Bento acelerou o passo, o corpo inteiro uma decisão. A serra respirava frio quando Bento e o menino Zeca cortaram a picada por dentro. A lua brincava de se esconder atrás das nuvens, e cada vez que ela sumia, o mundo virava só cheiro, couro molhado, fumo barato, graxa de cano. Bento ia na frente, corpo grande abrindo caminho sem fazer barulho. Facão rente ao corpo, passo que conhecia o humor das pedras. Zeca vinha a 2 passos, miúdo, segurando o resto de cuscuz como se fosse medalha. Quando eu levantar a mão, tu agacha. Bento sussurrou, sem olhar para trás. Tá certo. E se eu disser corre, não pergunta nada. Corre pro lado do vento. Sei, sim. A pedra-cabeça de boi apareceu do nada, sombra enorme com chifre apontando para o céu. Na base, o brilho de metal denunciava o cano clandestino, encostado no leito seco do rego, com registro de latão reluzindo maldade. Um lampião coberto por saco de estopa jogava luz amarela no improviso. Do outro lado, vozes baixas e risadas de sono adiantado. Bento ergueu a mão. Zeca agachou. Por entre as folhas, dava para ver 2 homens debruçados no cano, mexendo num pavio curto de pólvora fina. Iam abrir o registro e acender o estopim de uma carga pequena, suficiente para entupir a boca da vereda com terra, lama e susto. Se fizer barulho, o coronel diz que a serra tá podre. Zeca sussurrou no ouvido de Bento. Foi o que eu escutei. Eles que vão ouvir, Bento respondeu baixo. Desceu como quem desce em bicho brabo, sem dar tempo do medo entender o que estava acontecendo. Pegou o primeiro pelo colarinho, virou o corpo e encostou no chão antes do homem lembrar do próprio nome. O segundo puxou a arma, mas Bento torceu o pulso. A pistola voou e um golpe de joelho cortou a vontade. Não tinha raiva em Bento, tinha precisão. Era a força de quem foi feito para proteger. Quem mandou? Perguntou voz funda. Eu não posso, gaguejou o derrubado. Não pode porque é homem do coronel ou porque tem vergonha de dizer? O outro apontou com o queixo humilhado, a trilha de cascos marcada de fresco. Chefe é o Damião hoje. O velho ficou no alto, esperando o barulho. Bento arrancou o saco do lampião, chutou o cano para desencaixar da pedra e abriu o registro de volta para o leito da serra. O som da água veio primeiro tímido, depois ganhou corpo, como sanfona quando pega gosto. Zeca prendeu o riso com a mão. A vereda respira quando a gente tira a mão feia de cima, Bento disse, e fechou o pavio com 2 dedos, apagando a intenção. E agora? Zeca perguntou, olho brilhando. Agora a gente dá um susto que é do tamanho certo. Bento ergueu o cano, criou um desvio na pedra, calçando com 2 cunhas de madeira que trouxe no cinto. Direcionou a água para uma boca de grota que ficava logo depois do ponto onde os homens guardavam celas e mantimentos. Quando abriu, o jorro desceu direto e um lamaçal se fez, engolindo o acampamento miúdo. Trela de cavalo estalou, homem xingou, saco virou, e a noite riu do tropeço. Vamos, Zeca! Bento pegou o menino pelo braço. Na volta te deixo com gente de bem. Foi quando a voz de Damião rasgou a madrugada. Corre, que ele tá aqui. O homem da montanha. Pelo canto da pedra surgiram 3, 4 sombras, atirando no escuro mais para assustar do que para acertar. Bento puxou Zeca pro buraco entre as pedras de cabeça e pescoço do boi, um vão estreito que só corpo magro passava. Vai por aqui, Zeca. A voz densa, mas doce. Desce correndo até a casa de Maria Grande na Baixada. Diz que foi Bento quem mandou. E tu? Eu fico.
Zeca sumiu como um riachinho. Bento soltou o ar, ajeitou o corpo atrás de uma malva brava e esperou. Teimosia de macho que protege. Ele não corria de trás para frente, fazia o inimigo andar torto. Damião veio de peito aberto, faca no cinto e rifle na mão, melado de lama, o orgulho pingando raiva. Aparece, cabra, sem gruta para te esconder, não é? Bento saiu não com pressa, mas com a autoridade de quem é dono do próprio terreno. Eu apareço onde eu quiser. Onde tem água, tem meu nome escrito com calo. Os capangas hesitaram. Que coragem de aluguel não sustenta olho no olho de homem firme. Um atirou de nervoso. Bento se abaixou e sentiu o vento da bala cortar um cabelo do chapéu. Levantou com o facão desenhado na noite e bateu no cano do rifle, desviando como quem penteia a arma para fora da mão do outro. Aço cantou. Damião tentou aproveitar o embalo, faca rápida. Bento encontrou, prendeu o punho e, num giro curto, botou o rapaz de joelho. A lâmina caiu. Tu não aprende, né? Bento falou sem ódio. Quem puxa a faca para nascer de homem vira sombra de si. Eu te mato. Damião cuspiu, o rosto sujo, o olho perdido. Tu pode tentar, mas hoje tu só vai aprender a baixar a bola. Um capanga veio por trás. Bento sentiu o ar mudar e, sem olhar, deu um coice de calcanhar que acertou o estômago do homem. O sujeito dobrou como vara verde. Outro veio pela direita. Bento agarrou pela camisa, torceu e o mandou no chão com uma poeira de respeito. O tiro que acertou mesmo veio de mais longe, seco, frio, calculado. Não pegou em Bento. Pegou na pedra, ricocheteou e arranhou o ombro dele, abrindo um risco de sangue quente. O corpo aceitou a dor como quem recebe notícia ruim e guarda para resolver depois. A mira do velho, rosnou Bento sentindo a ardência. Aderbal tá no alto. E estava. No dorso da cabeça de boi, uma sombra mais quieta que as outras. O coronel não atirava para matar, atirava para mostrar que mandava. Desce daí, Bento, gritou, voz de varanda. Teu heroísmo só vale nas cozinhas. Desce tu para aprender a falar perto de homem. Bento devolveu, sem subir o tom. O barulho de cavalo veio subindo. Não era reforço de jagunço, era passo conhecido, cadência de animal que sabe o dono. Bento reconheceu o som antes de ver quem era. Não, murmurou, e o coração pesou e se ajeitou ao mesmo tempo. Seu olegário apareceu no claro da trilha, chapéu baixo, espingarda antiga atravessada no ombro, a cara de quem tinha acordado com o corpo dizendo vai, e foi. Eu disse que a gente não corria, falou chegando para as claras, e não corro. Tô do teu lado, Bento. Aderbal riu de cima. Riso de quem menospreza o improvável. 2 homens e um padre não fazem revolução. E um coronel e um bando não fazem respeito. Olegário respondeu, curto. O sussurro da água, que antes vinha tímido, engrossou de novo. O desvio que Bento abrira estava servindo. A vereda teimosa começava a lavar a mentira por baixo. Damião olhou o jorro com raiva de criança que perde brinquedo. Chega! Gritou o rapaz, e correu na direção do registro para fechar. Bento foi atrás. O corpo dele, mesmo com o ombro latejando, obedecia à vontade do instinto, proteger a boca de água como se fosse criança. Alcançou Damião junto do cano. A mão do rapaz já estava no latão quando Bento travou o braço dele com o antebraço. Força seca, braço de cabra. Toca no registro que eu te arranco esse vício de nascer mandando. Falou baixo no ouvido, voz que só se usa quando a briga é séria. O mundo prendeu a respiração. Aderbal mirou, frio. Olegário levantou a espingarda, não para atirar em homem, mas no alto, para dispersar. A pontaria de velho retesou passado e presente. Foi aí que um clarim de apito cortou a madrugada. Polícia! A voz do sargento, desta vez com fôlego e vergonha resolvida. Baixa a arma, coronel! Baixa, Damião! Todo mundo pro chão! 4 soldados da volante apareceram pela lateral da grota. Faces duras de quem foi acordado com a palavra
crime. O sargento segurava o caderno na mão esquerda e a pistola na direita, coisa rara de se ver. Tive denúncia anônima de sabotagem, ele disse, e jogou o olhar para Bento, que entendeu o recado. Zeca correra como vento. Sargento, tu sabe com quem tá falando? Aderbal tentou a velha carta. Sei, sim, com acusado por hora, respondeu o outro firme. E com testemunha, e com padre, e com água. Damião torceu o corpo de repente, tentando escapar da pressão de Bento. Conseguiu só o suficiente para soltar o braço do registro. E num gesto desesperado, puxou a faca caída no barro. Bento viu o brilho tardio e jogou o corpo. O corte pegou de raspão no flanco dele. A dor veio aguda, mas não mandou. Obedeceu. Olegário, num reflexo que nem ele sabia que ainda tinha, desceu da cela e enfiou o corpo no meio. Segurou o pulso de Damião com as duas mãos, velho contra novo, e pela primeira vez na vida olhou o rapaz não como filho de coronel, mas como homem perdido. Larga, teimoso! Rosnou, e tinha mundo naquela rosnada. Damião largou. O sargento foi e prendeu, algema batendo no osso da raiva. Aderbal respirou raso, guardando humilhação no bolso. Vai constar em ata, sabotagem de vereda, armadilha, tiro em área comunitária. O sargento recitou. Quem quiser reclamar, reclama na cidade. Bento encostou a mão no flanco. Sangue quente, o corpo pedia descanso. O dever dizia só mais um cadinho. Ele olhou para o cano, endireitou o desvio, apertou a cunha. A água respondeu com um canto firme, igual menino quando pega o peito certo. Bora descer, ele falou, respirando fundo. De manhã cedo o povo tem que ver a vereda viva, e a carta vai na frente, como prometi. Nisso, um estampido único, seco, cruzou a madrugada como raio sem chuva. Não veio do alto, não veio do lado do sargento. Veio de trás, da parte mais escura da pedra-cabeça. Bento girou, mão no facão, instinto aceso. Olegário também virou, mais tarde. Uma figura média, chapéu enfiado até as orelhas, saiu da sombra com a arma ainda fumando e um sorriso torto de quem gosta de fazer serviço para dois patrões. Era um rosto conhecido de feira, desses que vendem farinha num dia e informação no outro. Quem é? O sargento rosnou. É Tição, Olegário disse, o nome amarguinho na língua. Língua de aluguel. Trabalho para quem paga, o homem respondeu, e antes que qualquer um respirasse apontou de novo, agora mirando baixo, mirando, o mapa enrolado na cintura de Bento. O papel estalou no tiro. Voou feito passarinho atingido, caiu perto do rego, bem no rumo da água que voltava forte. A corrente pegou a borda e puxou. Não! Bento avançou, esquecendo a dor, o mundo e o resto. A folha amarelada de rosa, com o risco azul da vereda, rodopiou. Beijou a lâmina d'água e começou a descer teimosa rumo à grota. Bento mergulhou até a canela, depois até o joelho, mão esticada. A corrente levou. O padre prendeu a respiração, o sargento xingou, Olegário largou a arma e pulou junto, mas escorregou no limo. Damião, algemado, arregalou o olho. O mapa sumiu numa fenda de pedra, engolido por um buraco de água que só quem mora na serra conhece, e às vezes nem mora. Bento ficou parado um segundo, o peito arfando, a água fria subindo, os olhos pegando fogo. Virou para o escuro da fenda, que parecia boca de bicho. Eu vou buscar, disse simples. Bento, não, Olegário tentou segurar. Esse buraco puxa. Eu vou. Rosa não desenhou para morrer afogada. Ele prendeu o chapéu no cinturão, enfiou o corpo na fenda até a cintura. A água puxou forte. O som da serra inteirou o ouvido com a corrente. Se a água acha brecha, eu também acho. E quando Bento mergulhou de vez, a lua se abriu inteira entre as nuvens, despejando claridade. Um enxame pequeno, acordado de susto, rodou acima da pedra, como se a montanha também prendesse a respiração. Lá dentro era escuro como barriga de pedra. A corrente batia e pedia.
O mapa devia estar preso em alguma raiz, a 1 palmo de distância, ou 2 mundos. Do lado de fora, o sargento gritou por corda. O padre rezou palavrão. Olegário prendeu os pés numa fenda e esticou o braço, cego, esperando sentir pele. Zeca, que tinha voltado escondido, apareceu calado na beira, os olhos enormes. E a mão de Bento não veio, ainda. A fenda sugava com força de bicho antigo. O ruído da água virava tambor no peito de quem estava do lado de fora. O sargento gritou por corda de novo. Ninguém tinha. Olegário fincou o corpo na pedra, braço esticado, mão aberta dentro do escuro, rezando do jeito torto que homem reza quando a fé e a teimosia brigam. Bento! A voz dele bateu na rocha e voltou menor. Segura, cabra. Dá tua mão. Nada. Só a água. Zeca, miudinho, foi quem primeiro percebeu o brilho amarelo dançando num redemoinho. O mapa, enrolando e desenrolando, preso em raiz de aroeira lá dentro. O menino deitou, meteu metade do corpo no buraco, segurado pelo cinto do sargento e pelo rosário do padre, que virou corda improvável. Cuidado, peste! Olegário rosnou, mas o rosnado era medo puro. Eu alcanço! Zeca, dente no beiço, esticou o braço de galho seco. No mesmo instante, uma mão enorme, arranhada de pedra, surgiu da água, dedões firmes e sangue misturado, buscando o mundo. Olegário agarrou sem pensar. A corrente puxou, o velho roncou da alma e travou. O sargento plantou os pés, o padre travou por trás, Zeca segurou no rosário com os dentes e o mundo virou cabo de guerra contra a serra. Bento emergiu num jato, tosse grossa, olho vivo. No ombro, a dor do tiro latejava. No punho, coisa mais valiosa que ouro, o mapa de rosa, o preso com o nó de couro que ele improvisara embaixo d'água. Eu disse que volto. Ele falou rouco, cuspindo água e riso. Rosa não se perde, não. O sargento caiu sentado no barro e riu também, daquele riso que a gente só dá quando escapa do que não tem nome. Padre Anselmo beijou o rosário e largou um palavrão santo. Olegário empurrou o peito de Bento com a mão aberta, meio bronca, meio alívio. Tu é doido, homem! E abraçou. Um abraço de amarra boa. Curta e firme. Foi quando Tição, o sujeito de sorriso torto, achou que ainda dava para inverter o destino. Levantou a arma de novo. Apontou para a confusão, o dedo nervoso, a mira malvada. Damião, algemado, viu o gesto e abriu a boca para gritar. Não deu tempo. Bento, que tinha nascido com o olho nas costas, virou o busto e puxou o Olegário junto. O tiro comeu a beira da pedra, fez faísca, espantou 2 morcegos. O sargento reagiu por instinto, disparou no chão ao lado do homem para travar perna. Tição cambaleou, caiu com a arma na lama. Acabou, o sargento disse curto, botando a algema no pulso sujo do cabra. Vai responder por tentativa, sabotagem, porra toda. Aderbal, lá no alto, viu a cena secar o resto de sua autoridade. Ficou calado por um segundo que coube a vida inteira que ele imaginava mandar. Desceu devagar, o chapéu gasto virando pedra na cabeça. Sargento, a voz sem brilho, eu respondo na cidade. Responde sim. O sargento, agora homem de farda e coluna, anotou. E vai responder em praça pública também, que o padre vai ler o registro domingo na missa. Vai, padre. Bento olhou. Vou, Anselmo ergueu o queixo, porque a água é de Deus antes de ser de quem assina. Damião, com os punhos presos, encarou Bento com um mundo no olho. Raiva, inveja, vergonha, um quê de admiração mal assumida. Eu... engoliu. Tu me ganhou na frente de todo mundo. Eu não vim para ganhar de homem, vim para guardar o que é vivo. Bento não ofereceu briga nem perdão. Ofereceu verdade. Aprende. Ainda dá tempo de tu virar gente de serventia. A vereda cantou mais alto, lavando lama, lavando palavra. O jorro bateu na pedra e fez arco miúdo de luz. O mapa, aberto de novo nas mãos de Bento, babava água e destino.
O risco azul brilhava como se alguém tivesse acabado de desenhar. Bora, disse Bento, guardando o papel por dentro da camisa junto do peito. Amanhece já já. A serra tem que acordar sabendo que a água está viva e com dona, a comunidade. O sol nasceu abrindo os olhos devagar, e o povo subiu como formiga chamando outra, mulher de lenço, homem de enxada, menino de pé no chão, velho de queixo teimoso. Aurora ficou em casa, em resguardo, mas com o ouvido no caminho, coração visitando a vereda a cada batida. Dona Zefinha ia e vinha do quarto com caldo, passando a notícia em palavras mansas. Tão chegando. Bento tá na frente, o mapa tá com ele, a água tá cantando. No terreiro da nascente, Bento ficou de costas para a pedra e de frente para o povo. Não subiu em caixa, não gritou para aparecer. Só abriu os braços, segurou o mapa com mãos de quem segura menino e levantou. Foi Rosa quem achou com essa montanha. Foi Rosa quem escreveu de dividir. Tá aqui. Virou o papel para o padre. Padre Anselmo leu a carta de Rosa em voz clara, cada sílaba com gosto de água fresca. O sargento, a contragosto que virou gosto, segurava a parte do decreto simples. Vereda de uso comum. Proibido desvio. E quem assina comigo é o povo, o sargento disse, porque a lei aprende, viu? Aprende quando a gente empurra. Aderbalho ouviu tudo com a cara de quem descobre que o próprio sobrenome não segura a enxurrada. Damião, vigiado, olhou para o chão. Quando o padre terminou, o povo respondeu com um amém, que não era reza, era pacto. E agora? Alguém gritou. Agora a gente desenha as regras de uso aqui mesmo, Bento falou, voz de homem que puxa a roda de trabalho. Um dia da semana para limpar, outro para medir, ninguém tira água para vender sem pedir ao coletivo. Quem precisar de mais, conversa. Quem não tiver voz, empresta a minha. E quem guardar rancor? Outra voz, desconfiada. Bota para correr no trabalho, Bento devolveu. Rancor não aguenta roçado. Olegário levantou a mão, olhar rodando por rostos que conhecia desde menino. E eu tô aqui para pagar o que devia. Partilhei água errado no passado. Agora partilho certo. Me ponho na comissão que Bento falar e peço perdão, principalmente à minha filha, que está em casa com meu neto no peito. Engoliu seco. E digo mais, o homem que o mundo me deu como inimigo é meu irmão de serra. O povo murmurou daquele jeito bonito que tem quando vê coisa rara. Homem admitindo culpa em público. A notícia correu mais ligeiro que coisa ainda. No mesmo dia, a venda de Olegário virou ponto de assinatura. O juiz da cidade foi chamado, não por ordem do coronel, mas por convite do sargento e do padre, respaldados por 50 e tantos nomes de caligrafia torta. Aderbal, vendo o chão vazar por baixo do pé, tentou uma última cartada. Eu posso ajudar com dinheiro para encanar melhor, desde que a gestão fique na fazenda. A gestão fica onde está a sede. Bento cortou e apontou o povo. Aqui, se quiser ajudar, ajuda sem coleira. Se não quiser, boa sombra e juízo. Damião baixou a cabeça. Na hora de descer escoltado, parou diante de Bento. Eu não esqueci tua cara crescendo na minha frente, não. Tinha veneno? Tinha, mas tinha remédio misturado. Um dia eu volto sem arma na cintura. Volta sem ela no coração primeiro, Bento respondeu. O resto chega. O resto chegou. A tarde beijou a pedra, a água correu limpa, a notícia desceu a ladeira e cada casa acendeu lamparina com menos medo. Na de Bento, a Aurora levantou devagar. Caminhou até a janela, o bebê dormindo pesado, a boca ainda com gosto de leite. Viu Bento vindo de longe, camisa grudada no peito, sujo de barro, bonito de coragem. Ele entrou tirando o chapéu. O alpendre pareceu dizer bem-vindo com o cheiro de mel e café. O olhar dele procurou primeiro o menino, depois ela. Tá vivo, ô cabra! Aurora sussurrou, rindo baixinho. Tô, ele disse, encostando a mão aberta no batente grande, guardiã. E a água também. E tem uma coisa.
Procurou as palavras sem pressa, do jeito dele. Se tu quiser, quando o resguardo passar, a gente bota teu nome junto do meu na papeleta da cooperativa. E no resto também. Aurora segurou os olhos dele com os dela, sem desvio. Eu quero junto, Bento. Onde tu guarda, eu guardo. Onde tu vai, eu vou. Ela disse, simples, adulta, sem exagero. Então pronto. Ele encostou a testa na dela, um instante só, respeitado, quente. O resto a vida ajeita. Olegário apareceu na porta com uma vasilha de caldo. Fez o gesto desajeitado de quem está aprendendo de novo a entrar macio. Fiz o pirão como tua mãe gostava, Aurora. A voz veio limpa. Hoje eu vou varrer o terreiro. Amanhã, se deixar, eu fico na banca do mel. Aurora riu com os olhos. Fica, painho, fica. Dona Zefinha, dona do tempo, sentou, estalou a coluna e decretou. A casa está abençoada, o menino vai crescer com água boa e história para contar. E vocês dois, devagarinho, vão descobrindo o nome disso que estão fazendo. Qual é? Bento perguntou, só para ouvir da boca dela. Cuidado, ela disse. E coragem. É o par perfeito. Na varanda, Sabiá latiu para o céu como quem diz, agora sim. As abelhas saíram mansas, rondando as flores do quintal. A noite chegou sem faca. O vento entrou pedindo licença. Mais tarde, quando Aurora embalou o filho, a carta de Rosa dormia dobrada na prateleira, ao lado do mapa seco. Bento passou a mão na madeira, sentiu as cicatrizes da casa como quem lê braille de lembrança. Olhou pela janela, o lajedo brilhava sob a lua, e de lá vinha um som que só eles entendiam, água cantando. Ele segurou o cabo do facão por um instante, não por guerra, por gratidão. Guardou debaixo da cama, onde mora a ferramenta de cuidar. Endireitou o ombro que ainda doía e foi ficar no batente de sentinela, como sempre. Instinto não se desfaz, se afinam. E assim, com a montanha respirando junto, o homem da montanha ficou onde sempre esteve, na frente do perigo, atrás de quem ama, no meio do que importa. Meses depois, a vereda de Rosa foi reconhecida oficialmente como de uso comunitário. O juiz assinou, o padre anunciou, o sargento sorriu torto, o povo soltou foguete. Aderbal baixou o tom e, pela primeira vez, cedeu sem exigência. Damião sumiu por uns tempos, voltou menos armado nos olhos. A cooperativa do mel cresceu no alpendre de Bento. Vidros com rótulo simples, mel do olho de santo. Aurora bordou as tampas com linha azul, fininha como vereda. Olegário virou o homem do peso e do preço justo. Zeca ganhou o apelido de Zeca Vereda e cama limpa na casa de Maria Grande. Mais tarde, aprendia com Bento a mexer com abelha sem ferrão. O menino de Aurora cresceu forte, cheiroso de alfazema e mel. Aprendeu cedo que água não se compra, se cuida. E que homem de verdade não é o que grita, é o que guarda. Quando perguntavam a Bento como foi que ele virou o dono da serra, ele ria curto, sacudia a cabeça. Eu não viro dono de nada. Só fico. Montanha é mais velha do que nós. A gente, quando muito, aprende a ser do tamanho dela. A moral, o que o mundo chama de castigo, a coragem desmente. E onde corre água cuidada, corre respeito. Porque cuidado é isso, força com direção. E amor, quando aprende a andar na montanha, vira casa.